He's ready. Yeah. This is for, I don't know, my mom. That's Mavadidi. Plenty of pace here, Mavadidi. Oh, wonderful. Still going. What a run this is. Can he go all the way? Denied by Ben Wilson. What a run from Mavadidi. Escanteio. Ronaldinho levantou para a área, por cima! Na bola saindo do genial pé direito do Ronaldinho. Bola por cima do goleiro. A emoção do Ronaldinho parece estar chorando o gaúcho. Foi abraçado por todo mundo. As lágrimas do Ronaldinho. O Atlético faz 1 a 0. A emoção do Ronaldinho, a festa do torcedor atleticano. Ronaldinho está com problemas pessoais, a mãe dele, a dona Miguelina, tem sérios problemas de saúde, vem se tratando. Talvez por isso a emoção do Ronaldinho. Mandou a bola por cima do Wilson, a bola viajando. Olha só, Ronaldinho com o pé direito, com curva, encobrindo o goleiro. Bola dentro do gol. Foi um golaço, hein? Um golaço do gaúcho. Um para o Atlético, 0 para o Figueirense. Que é isso? Não vou falar nada, olha aí, ó. Basta ver a imagem. E não tem essa de foi cruzar, não, hein? Ele achou o lugar de colocar a bola. Bro.
this clear strike. He's drifted in and out of this game all night, but gee, he's front and centre now. Yeah, don't get me wrong, but just off his line. Fisher was in quickly. The ball ricochets. Now Pritchard's got it. Pritchard slips it through to Houlihan. Great turn from Houlihan. Surely. And tucks it away. Lovely goal for Norwich City. And they deserve that one. Pritchard through the legs. Swivel and pivot from Houlihan. Doesn't rush it. Just tucks it in the corner.